Pa, look out for flowers, Emily. Look out for flowers, Emily. No, you can go. Look out for, please, I'm new friend. I can't go. You can go more than you'll be. Okay, I keep on. Quando guarda o bom imóvel, não é férias, é guida, é raconi. Não, não! Não, foi para isso, stop, né? É raconi em filme, não é férias, é guida. Que mãe, não é só olhar no TV! Você? Que mãe, não é só olhar no TV! Não, ele chora, né? Ele chora. Stop, né? Stop, né? Ele chora. Because the man's been there. Gunnar! Because the man's been there.